que sobrou para todo mundo, voltar para a esteira, tirar as bagagens e no guichê da Azul. Sobrou isso para a galera. Imaginar uma situação dessa, olha a fila. Tu acha? Olha um voo cancelado da Azul, o que causa? O tamanho da fila aqui em Cuiabá para resolver, tipo, para o pessoal conseguir ser realocado, você acha? Vê se não tem cabimento um negócio desse, entendeu? Lá, preferência, ó, você imagina. Três pessoas, quatro, cinco pessoas para reacomodar todo mundo amanhã. Hoje, de ônibus.